rapaziada. Bora iniciar mais um videozinho pro canal, juntamente ao Síndrome, né? Olha lá, ó. Então tá beleza, senhor? Tá beleza. Ó, galerinha, pra quem tá chegando agora, não me conhece, o Bocão GFM001. Se inscreve aqui no canal já, dá seu likezinho do vídeo. Esse vídeo aí a gente vai falar, pessoal, do novo caminhãozinho da TR, Bocão. Síndrome de Down, tu vai ser que vai botar nele. Esse resolve pra lá, vamos ver como é que vai ser. Vai não, velho? Mostrar pra vocês aí. O caminhãozinho era do meu pai. E vamos ter que fazer uma transformação nele aí grande, porque tá judiadinho, que era só trabalhar aqui na empresa mesmo. E aí a gente vai fazer umas modernagem, se fala, né? Mas vai ter que fazer bastante modernagem mesmo, vai ficar no grau, né? Mostrar pra vocês aí como é que ele tá aí e depois vocês vão ver nos vídeos pra frente como que ele ficou. Mas eu sei que tem muita coisa em mente. Vamos ver como é que vai ficar. Timba, vem lá a câmera e mostra o processo. Achou, meu velho. Tá aí, ó. Modernagem. Hã? Seja bem-vindo. Seja bem-vindo a um mundo que vamos mudar total. Esse para-choque aqui é de bebê. O nosso vai ser um pouquinho maior. Vai ter que fazer isso aqui. Hã? Eu queria que esse trem aqui batesse aqui. Vai credo, hein? Vai credo. Pra andar sentado lá no banco lá, não vai dar, não. Vai ter que dar um catinha de tinta aí, ó. Como é que tá por dentro? Mas vamos transformar isso aqui todo. Vamos mudar toda a história dele. Três lugares, ó. Aqui é abaixo, aqui é abaixo aqui. Não sei como é que é. Faz aqui, meu Deus. Corte de braço agora. Copinzinho, curtir uma vibe. Aí. Botar um somzinho. Vida elétrica já tem. Ó, dá pra botar o gravo aqui, viado. Hã? Ah, dá. Hã? Ah. Meu Deus, eu tô estudando aqui, pessoal. Atrás da cama aí dá pra botar um cara preto aqui, ó. Dá, é verdade. O chofé senta lá no guidão. Coloca na sua cabeça, meu velho. Tem que dar uma reformada na frente. O que eles acertaram na pilastra ali, ó. Botar o som aqui, ó. Ah. O tiro fica aqui, ó. Botar o som aqui, que chama, vai pra ver. O problema aqui é dele, né? Ué, quer fechar a vibe. Aí sim. Dá uma reformadinha nesse baú aqui, nesses quadros. Já tem porta lateral, né? Pintar a traseira aí de preto. Pintar a frente de preto também. Ali, ó. Galera, nós tá com esse caminhão aí à venda. 2018. 17230, 6 marchas reduzido. 140 mil quilômetros só, apenas que eu tenho. Completo o caminhão. Meu convite, trava lá, ar condicionado. Só tá ouvindo esse rapaz aqui, ó. Hã? Só tá ouvindo esse rapaz aqui, vem cá. Que gente boa demais, rapaz. Vai pra mim aqui, cara, vai. Pronto, aí, ó. Saiu no vídeo, vocês abraçando. Mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Uai, você tem conta gravando aí, ó. Vou mostrar o outro caminhãozinho aí que nós temos à venda também. Vou mostrar pra vocês. Ué. 960, 2014. Baúzinho, câmera fria, os pneuzinhos tudo Michelin também. Se liga. Que joinha. Joinha. Como se diz, você joinha do meu pai. Tem LED no farol, ó. Tem? Aí sim. Aí, ó. Vamos ver como é que tá a situação aqui. Deixa eu ver, esse aqui não é completo não. O outro só, que é. Mas é de vender, né, pessoal? Tá aí, ó. Caminhãozinho extra. Isso aqui dá mais liga, que você bota a panelinha aqui, abre só dois dedos do vidro. Que é isso? Dá fica no ar, liga o ar quente. É coisa de moço.
Aí, ó. Então vai ter que rolar a transformação na... Como é que é o nome dela? Babi. Babi. Pessoal, olha aí então. Babizinha. O antes e o depois. Dá um print aí pra vocês salvar. Viu? Não, já deu o print aqui. Ó, Babi vai ter que fazer uma lanternagem no nariz ali, igual eu você. Eu fiz. Hã? Vai ficar massa. Só vai levar lá. Acho que eu fui, era a doutora Lohana. Agora vai ter que levantar na lanterneira. Tá, ela vai carimbar, já. Vou fazer um adesivinho maior aqui, ó. Sabe? Na prega igual o homem aqui, né? Pega ele aqui sim, igual. Grandão. Aí. Aqui. Vou morrer aqui. Tá firme, viado. Aí sim. Bota pra tampar o para-brisa. Sai, galera. Vamos ver como é que vai ficar a Babi. Lembrando que a Babi tá judiada, hein? Mãe, da hora que eu abro esse banco aqui... Que um eu vou tomar na minha vida. Ó, oh, velho, mas vai rolar a modernagem, fica tranquila. Vou lá pro Berlândia. Vai levar lá no Dedéu lá, nós vamos fazer um forramento aqui no interior todinho. Não, vai mudar toda a história, dá pra arrumar um som aqui, ó, os 69 no teto. Você é doido? E o dia que eu for sentar dentro dela? Que tem? Eu ando com a cabeça de fora? Vai, vai. Olha aí. É só de lá, só. Hã? Só de lá. Ué. Não, só que não dá não. Os 69 dá pra ir atrás. E a moto um subzinho aqui, né? O Dedéu se vira, pô. Vem nele. Hã? Vocês têm que inventar um trem aí, Dedéu. Marcador de combustível também, viu, pessoal? Vou avisar nos vídeos aqui antes. Não tá funcionando. Né? O tum-dum, dum-dum, dum-dum tá funcionando. Tá? Tá aí, ó. Dum-dum. É, não, não sei não. É só sei que tá funcionando o dum-dum, meu. Os pneuzinhos de trás era aí. Ó, já vem até com. Oh. Ó, vem até com manchãozinho. As tochas? Eu já entortei a placa, né? Pra ver que ele tá um pivete agora. Agora já vai de pivete. Isso aí, galera. Bora depois, né? Acaba de filmar ele lá na rodagem. Olha o síndrome. Da feira o síndrome. Bota, síndrome. Ó. Oh. Vai rolar modernagem. Eu lá vou aqui levando 230 pra garagem pra vender. Aí, Bocão. É só as transformações. Primeiro lugar que eu vim, onde que foi? Yeah. O Rodrigo, o cara tem sentimento com mola, Rodrigo? Hã? Capotar pra frente. Mas o Gustavo queria colocar aqui sim, velho. Aí ela capota. É. Tem que arrumar também um para-choque revolvente nela. É, vai ter que dobrar uma chapinha mais bonitinha, que essa aí tá feia, né, velho? Bota aí pra virar também, né? Crescer pra levar pra trás. É. Essa descarga também, né? Vai jogar ela lá no quim dos infernos. Aquela ponta ela tem que jogar fora, porque não vai caber o fio de mola ali, não. Colocar as rodinhas de alumínio. Dá só na frente, eu vou estudar ainda, que eu não tenho muito conhecimento com essa joia, não. Já tem que falar a verdade. Eu já vi gente colocando só na frente. O que nós vamos fazer? Aqui é pra botar pra cá o suporte, é pra ficar assim, igual os carros de pai. Já danei tudo tudo aqui com ele, porque ele tem medo de botar a mola. Quem tem? Não, mas aqui ele é assim, o problema maior. Toda vez nós vem cá, fala, Rodrigo, bota o trem alto. O problema maior é aquele ali, ó. Você tá com problema maior é aquilo ali, não é, Rodrigo? Aquilo ali, ó. Né, Ti? Você fica com dó que eu coloco mola toda vez? Então nós não podemos nem deixar você chegar perto desse serviço aqui, ó. O nome dela é Babi, viu? Ela tem sentimento. Olha aí, já arrancamos os farol. Ah, e tem outra coisa também. Os carros de pai não tem emblema, não. Mas já mandou esse emblema lá pro quinto do caralho. Aí, ó. Vai consertar aqui, que ela deu uma esbarradinha lá na empresa lá. Rodrigo, eu costumo falar que é de 30 pra subir. Hã? 30 mola. 30 mola, Gustavo? 30 mola.
Os carros de pai não vem com trimestre de 30, não. 30, 32. 30 é o padrão. 32. O padrão é o 30. Você tá vindo, você vai passar debaixo dela? Meu sonho. Ah, não tem jeito não, que pra cima aí tem um médio de gaia. Já tive. Cerrei tudo. Coloca aí, é pra ficar de aqui. Vai ficar massa, ó. O grau vai ficar aqui, ó. Aqui e daqui. É, vai aumentar dois pau. Só o filé. Rodrigo, aí o para-choque, joga fora. Boa. Ela vai ter que vender pra sucata. Rente com baú. Só falar com ele que não pode dar canto nos outros, né? Que ele é o primeiro que leva. É, esses paralamas aqui também, Rodrigo. Que eu vim aqui, você, por favor. Eles não tá aí mais, não. Não sei o que, é que eu vou colocar aí, não. Mas eles não querem eles aí, não. Tanquinho também vai ter que vir um tanquezinho de ilumínio. Rodrigo, aqui, você não tem como fazer uma escada que puxa, não, né? Não, sua escada. Pelo amor de Deus, só. Ô, o cara quer escada pra subir aqui, só. Você não tem vergonha, não? É pra arrancar. É melhor arrancar. Pode arrancar, é. É, ué. Pelo amor de Deus, vocês tiram. É porque o Twist tem o trem do joelho. Problema é dele. Não mandei ele ter problema no joelho. É. Vai cair de motoca? Então tá aí, ó, o projetinho, velho.